Olá, sou Miriam Moura, artista plástica, professora e estudante do curso de Licenciatura em Artes Plásticas, EAD, pela Universidade Federal de Goiás. Tenho formação técnica em magistério e atuei como professora do Ensino Fundamental 1 na rede particular de ensino por mais de 20 anos, metade da minha vida. Agreguei a essa formação técnica a formação acadêmica. Formei-me bacharel em artes plásticas na habilitação de escultura pela Universidade Federal de Goiás, unindo assim duas grandes paixões, as artes e a educação. Nos últimos 9 anos, comecei a dar aulas de artes plásticas para o ensino fundamental 2, do 6º ao 9º ano. E nessa trajetória, criei vínculos entre a arte e a educação. E aí senti a necessidade de estudos complementares que me permitissem compreender e fundamentar as minhas atividades. Comecei a pesquisa e fui a campo. Acostumada com a sistemática da rede particular e como sou um ser vivo, atuante e em constante mudança, posso mudar sem mudar minha essência, que é ser educadora. Hoje, também estou na rede pública e dou aulas de arte e educação na Escola de Artes Veiga Vale de Ensino Não Formal. Mudei um pouco o meu olhar e, na busca constante de crescimento e aperfeiçoamento profissional e pessoal, resolvi, graças ao apoio e incentivo do Governo Federal, a voltar à universidade e estou cursando licenciatura em Artes Plásticas. Nessa caminhada, mudanças ocorreram em mim e muito significativas. Assim, fizeram perceber quem sou e o que sou, tanto como um ser estrutural mutável, como um ser de uma essência, e essa não muda, mas fortalece. Hoje, agora, sou um ser completo. Consegui conquistar o maior prêmio de um ser mulher. Além de professora, artista plástica, sou mãe e sou feliz.